será no fundo procurando vencer. Portaria, coragem é preciso ter. Foco e objetivo sem jamais esquecer. De onde você veio e o que quer ser. Persistir, compreender, se preparar para vencer. Persistir, entender, se motivar. Fazer a diferença e se conhecer. Atitude positiva pra se convencer. Foco e objetivo sem jamais esquecer. Pois o altruísmo é uma virtude do ser.